rapazada, tudo bom com vocês? Gente, tomara que vocês estejam bom. Se vocês não tiverem, vocês... Nossa, eu não sei se vocês vão ficar ou não vão ficar. Porque no vídeo de hoje, você vai sair daqui perplexa. Você vai cair dura e preta pra trás com as quatro velas acesas com o paletó botuado. Olha essa foto aqui, fubá. Olha essa foto, Brasil. Preste bem atenção. Eu fiquei, a hora que eu vi na internet, eu falei, gente do céu. Eu olhei bem assim e falei, mas será que é o Cid Moreira? Eu falei, não é o Cid Moreira. Daí eu fiquei olhando bem. Gente, é a cara do Michael Jackson, esse homem. Olha o nariz, olha a boca, o formato da boca. Olha os olhos, Brasil. Até o óculos, fubá, é o óculos do Michael Jackson. Daí eu fiquei pensando, eu preciso fazer um vídeo? Eu preciso fazer um vídeo sobre isso? Porque eu fiquei pensando, será que de repente o Michael Jackson foi capaz, fubá, de fingir que morreu? Porque a veia ele tava desacorçoado da vida, já não aguentava mais, fubá, não aguentava. Daí ele falou, você quer saber? Chega, eu vou sumir. Porque eu sei, vocês têm vontade de sumir, tem hora, vocês não têm? Tem hora que vocês não falam assim, eu vou sumir. Só que daí o Michael Jackson fingiu que morreu pra poder sumir. E daí ele ficou enjoado daquela vida lá na catacumba que ele tava, sei lá onde que ele tava escondido. Ficou enjoado, falou, ah, vou numa festa hoje, né? Ninguém vai conhecer, não pintei meu cabelo. E foi bater essa foto, fubá do céu. Daí eu fiquei olhando, falei, não, é o Michael Jackson? Eu entendo de bater os olhos, eu não sou bom com nome, eu esqueço o nome dos outros. Mas uma fisionomia, um aspecto, eu não esqueço, fubá. Veja bem, é o Michael Jackson, não é? Como eu falei, ele ficou com vontade de sumir, sumiu, daí agora apareceu. Porque pra gente rica é fácil fazer isso, né? A pessoa rica, ela pode forjar a própria morte, né? Que ela tem dinheiro pra fazer isso. A hora que ela volta, o povo aplaude. Ela faz show, ela faz documentário. Ela vai no café da manhã da Ana Maria Braga. Ela vai no cassino do Chacrinha pra cantar. Tem tudo isso. Agora o pobre, fubá, como que o pobre vai forjar a própria morte? Primeiro que ele não tem nem o dinheiro pra comprar o próprio caixão. Já começa por aí. Mas vamos supor que ele ganha um da prefeitura. Ele some, desaparece, fica anos sem ninguém saber notícia. A hora que ele volta, a primeira pessoa que vai estar esperando ele é a mulher da Avon, é os mascates que vendem as coisas na rua que ele ficou devendo, é a vizinha fofoqueira querendo saber de tudo, que ela quer tirar notícia pra poder dar uma entrevista pra televisão depois. Fora que vai preso, né? Que isso daí é crime. A pessoa rica, ela não vai preso porque tem advogado. Agora o pobre, querido, a polícia já vem, já passa a algema, já joga lá no chiqueirinho do carro, leva pra delegacia, dá três tapas na cara pra ele aprender a ser mentiroso. E é isso que acontece. Mas calma, gente do céu. Eu vim aqui hoje pra nós analisar essa foto. Nossa, nós não podemos deixar passar batido um negócio desse. Minha amiga fofoqueira, Fifi. Tô aqui junto com vocês, bate. Antes de começar a analisar essa foto do Michael Jackson aqui, fubá, se inscreva no canal. Não seja coração peludo. Nós estamos aqui, ó, trazendo a notícia junto com você. Se inscreva, não faça feiura pra mim. Quem já tá inscrito, aperta o joinha pro YouTube ver que vocês gostam desse tipo de vídeo, que ele vai te deixar mais vídeo do canal no celular de vocês. Aperta o sininho também pro YouTube avisar vocês que tem vídeo novo. E vamos que vamos, fubá. Bom, olhando pra essa foto, fubá, primeiro que se for o Michael Jackson, por favor, Dona Vela, Dona L'Oreal, Dona Tinta Santo Antônio, patrocina o Michael Jackson pra ele pintar o cabelo de novo. É uma pessoa tão vaidosa. Às vezes eu também desistiu, né, fubá? Ele falou assim, ai, vou assumir o cabelo branco, não aguento mais pintar de 15 em 15 dias, não tá vencendo, as tintas de hoje em dia não duram nada, a hora que você vai ver, não pintou bem pintado branco, não aguento mais. Michael Jackson deve ter falado isso, então ele falou assim, deixa branco mesmo. Mas eu trouxe esse vídeo aqui pra vocês, fubá, porque eu sei que esse vídeo espalha o Brasil inteiro, né? Gente de tudo quanto é canto me assiste. Então, se de repente esse homem, que eu não sei quem é esse homem ainda, se de repente esse homem é vizinho da sua casa, vai lá ver se é o Michael Jackson, porque eu já adianto pra vocês, daqui a pouco eu falo aonde que eu achei esse Michael Jackson aqui, que ele tá no Brasil. Essa foto que vocês estão vendo é do Brasil, fubá. Quer dizer, pode ser o seu vizinho, a ver se é vizinho do Michael Jackson, você tá perdendo tempo, bomba. Você podia ligar lá no ratinho, ganhar um dinheiro nas custas do seu vizinho, mas como que você faz pra saber se ele é o Michael Jackson? Começa a sondar pela janela. Se esse homem mora do lado da sua casa, começa a sondar, fubá. Sonde pra você ver. Se você perceber que de repente, do nada, ele sai andando pra trás, pode ser o Michael Jackson. Outra coisa, você pode saber também se é o Michael Jackson. A hora que ele estiver andando na rua, você chega perto dele, sim, sem querer, como quem não quer nada, sem fingir que você não tá com a intenção. Você pisa na unha encravada dele. Se ele gritar, ai! É o Michael Jackson, fubá. É certeza que é o Michael Jackson. Agora, se ele gritar, fiada, daí é alguém que tá morando lá da sua casa, é pobre, não é o Michael Jackson, é só alguém que aparece. Então você pode me ajudar a saber se é o Michael Jackson ou não é. Eu preciso saber. Antes de eu falar pra vocês aonde que eu achei essa foto, vamos ver aqui que tem várias aparições dele já na internet. Aparições, né? Como se fosse alguma assombração. Mas tem aparições, fubá. Ó, tem esse daqui, por exemplo. Esse daqui foi do ano passado. Alguém filmou o Michael Jackson. Veja bem aqui, ó. Olha lá, vê esse vídeo, olha lá, ó. Agora eu sei que a pessoa tá filmando a vida dos outros também. Olha esse homem de chapéu. Ai, meu Deus, travou minha internet, senhor. Ah, não, eu. Ah lá. Gente. Ah lá, é puro Michael Jackson.
Aí eu dava um grito na hora, falava, Michael! Ela parou de filmar. Eu ia atrás, imagine! A pessoa perdeu a oportunidade. O Michael Jackson saiu com o carro ali, ó. Não sei nem que carro que é esse. Foi embora, quer dizer, perdeu a oportunidade. Será que o Michael Jackson é esse, gente do céu? Daí eu na hora eu gritava, eu pedi um autógrafo, porque nós somos da época do autógrafo, né? Hoje em dia as pessoas pedem foto, pedem pra mandar um áudio pra tia, um vídeo pra avó, um vídeo pra mãe. As turmas pedem isso pra mim. Mas eu sou da época que pedia autógrafo, querido. Então eu ia pedir autógrafo pro Michael Jackson. Como que pede autógrafo em inglês? Vamos ver aqui, né? Vai que aparece o Michael Jackson, nós temos que saber. Cadê o tradutor? Nós aprender agora como que pede um autógrafo. Vou ver qual que vai o som. Give me an autograph. Espera, de gavar. Give me an autograph. Eu ia gritar, Michael, give him an autograph. Aí cheguei e cuspi. Se não tivesse colado a chapa, tinha pulado os quatro dentro da frente agora. Então, fubá, essa pessoa perdeu, mas tem mais aparição aqui, ó. Quer ver, ó? Ó esse. Fãs veem Michael Jackson em foto publicada pela filha do cantor. Quer dizer, se ele estiver vivo, é lógico que a filha tá sabendo, né? Daí, fubá, ela postou essa foto aqui na rede social. Você olha assim, você não vê nada. Mas daí, se clarear a foto, veja isso daqui, Brasil. Olha lá, ó. Ó a carinha do Michael Jackson lá atrás, gente. Vocês estão vendo? Pode ser que ele tá vivo mesmo. Será, Brasil do céu? Será que esse homem tá vivo? Nós não... Nossa! É impossível ele fazer isso com nós. Vocês choraram na morte dele? Eu fiquei triste. Chorar, não chorei, mas eu fiquei triste. Será que foi uma tristeza em vão? Meu Deus, se esse homem estiver vivo. Imagina o escândalo que vai ser, né? Meu, nossa! Vai ser uma coisa que ninguém nunca previu nesse mundo. Ele vai aparecer em tudo quanto é programa de televisão. É só ele ficar quieto, esperar mais um pouco e, né, pra durar um tempinho aparecer. A Dercy Gonçalves mesmo é uma pessoa que ela não conseguia sumir, né? Porque a mulher, ela vivia xingando. Se ela tropicar na rua, ela xinga e fala, não, é a Dercy. Ela xingou, é a Dercy. Não tinha como. A Hebe, se fosse a Hebe, tivesse fingido que morreu. A Hebe, de repente, ela tivesse feliz, ela dava risada. Ninguém confunde aquela risada da Hebe, gente do céu. Na hora eles falaram, não, é a Hebe, a dona Hebe que tá ali. Eu já ia querer o autógrafo da dona Hebe também, que eu adorava a Hebe. Mas o Michael Jackson, ele tá muito na surdina. Tem mais aparição, boba. Quer ver, ó? Olha isso aqui, ó. O cantor Michael Jackson também marcou presença na festa da Anitta. Olha lá, ó. Tá vendo essa foto? Olha isso, você vê de perto. Será que não é o Michael Jackson, fubá? Será que na internet não tem a foto que a Anitta aparece com o Michael Jackson? Espera aí. Tem uma foto que eles falam que a Anitta aparece com o Michael Jackson? Será que é essa daqui? Não tá aparecendo. O Michael Jackson aqui tá aparecendo mais a Tata Werneck do que a Anitta, né? Essa aqui é a cara que a Tata Werneck fez na hora que a GK tava cuspindo no programa dela. Vocês viram? Nossa, ai! Se a GK fizesse isso no meu programa, gente do céu. Primeiro que eu não ia ligar que ia fazer fama no meu programa, né? Mas a Tata Werneck não precisa passar por isso, né? Ela já é famosa. Ah, eu grudava a GK pro cabelo e aí eu a GK assim, rolando, rasgando lycra no meio do programa. Ia ser um escândalo. Ia sair tudo quanto é programa e ia na boca do Léo Dias. Mas voltando aqui, fubá. Aonde que eu achei esse Michael Jackson aqui? Fucei na internet, fucei até achar a fonte. Cadê aqui? Perdi a fonte já. Ah, não, achei a fonte. É numa página, fubá, que ela é chamada de Família Jackson. Uma página brasileira que se fica postando foto do Michael Jackson. Não sei por que que faz isso, mas não sei. Tem essa aqui, por exemplo, ó, o Michael Jackson chutando dois pra fazer o 2023. Tem essa daqui, que eu não sei o que que é esse homem. Deve ser algum parente do Michael Jackson, né? E daí tem essa foto dele aqui, ó. Então, tem um monte de gente nos comentários falando aqui, ó. Eu acho que é o Shaolin que ressuscitou. Daí tem gente que fala, parecido com ele, só. Gente, mas é muito parecido demais, não parece? Tem outra pessoa que tá falando aqui, meu Deus, quem seria esse senhor? Daí tem gente tá falando aqui, ó, que é puro Photoshop. Será que é Photoshop, fubá? Que hoje em dia a falsidade tá com a mão na cintura, na porta da sua casa, te chamando pra dançar. Daí tem outra pessoa aqui, ó, não curto piada de mau gosto, deixa o espírito do Michael Jackson descansar em paz. Essa tá braba, né? Daí outra pessoa, Michael Jackson está vivo sim, é o que ele forjou e deu tudo certo, tanto que ninguém acredita que ele vive. Daí outra pessoa tá falando que é o Michel Temer. Daí outra pessoa fala, esse é o Michael Jackson depois da gripe, nada a ver. E tem mais outra pessoa tá falando assim, escondam as crianças. Ai, que pecado. Eu gosto do Michael Jackson, não gosto que fale mal dele de ação. Então, gente, a minha pergunta que eu faço pra vocês, a minha pergunta que eu deixo aqui, é o Michael Jackson? Não é o Michael Jackson? O que que vocês acham? Pode ser o Michael Jackson? Jessico? Pode ser o Michael Jackson que apareceu do nada e depois voltou pro calabouço que ele tá escondido? Pode ser alguém que parece o Michael Jackson? Você conhece esse senhor? Gente, tá dando até urticário de mim aqui, me fale, que diz que é do Brasil. Então, se mora perto da sua casa, faça o teste pisando no dedo do homem. Ai, senhor. Gente, esse é o vídeo de hoje, então. É um vídeo que não tem nada a ver, né? Vim aqui só pra passar o tempo conversando com vocês. Mas, gente, é impressionante, né? O tanto que parece com o Michael Jackson. Como que pode o Brasil parecer desse jeito? E a hora que eu vi, eu falei assim, não, eu vou fazer um vídeo sobre isso. Pelo menos pra colocar esse Papai Noel. Ai, hoje eu tô demais. Pelo menos pra colocar esse Michael Jackson na capa.
pra dar uma visualização, né? Se der visualização. Mas diga pra mim o que vocês acham. Que se parece, não parece, se é ou não é, se você acredita, se não acredita. Leva pra sua vizinha e fala, fulana, tá, olha aqui, não parece o Michael Jackson? Olha a carinha do Michael Jackson aqui. Se inscreva nesse canal, já faça se inscrever. Aqui embaixo tem playlist, tá lotado de vídeo. Faça pular pra cima, fubá, assista alguma coisa. Aqui do lado tem dois vídeos pra você assistir. Assista um dos dois. Muito obrigado por me assistir até aqui. E sorria sempre, fubá do céu. Vai que o Michael Jackson aparece pra você. Tchau, até o próximo vídeo.